Não tem diálogo, não tem história. E mesmo assim fala mais que muito filme metido a inteligente. Aqui é o Tirinha, indicando coisa estranha pra gente estranha. Koyaanisqatsi é um experimento visual hipnótico, só imagens e música, nada de explicação mastigada. O filme mostra o contraste brutal entre natureza e tecnologia, progresso e caos, humanidade e, sei lá, loucura coletiva. Você assiste e entra quase num transe. É bonito, inquietante e meio perturbador. Não é entretenimento fácil, é experiência. Ou você odeia nos primeiros minutos, ou termina se sentindo um primata confuso dentro de uma cidade gigante. Segue, curte e comenta. Você teria paciência para ver um filme sem nenhuma fala?